Líderes mundiais felicitaram nesta segunda-feira Jair Bolsonaro por sua vitória na eleição presidencial brasileira. O governo chinês parabenizou o capitão da reserva e disse que vai continuar a aprofundar a cooperação mutuamente benéfica e a promover o desenvolvimento comum de ambos os países para beneficiar os dois povos. A China parabeniza o Brasil pelo bom andamento de suas eleições. Nós também parabenizamos o senhor Bolsonaro por sua eleição e esperamos que o Brasil continue obtendo novos sucessos em seu desenvolvimento nacional. O presidente da Rússia, Vladimir Putin, felicitou Bolsonaro pela vitória em um comunicado. De acordo com a nota, Putin transmitiu sua confiança em melhorar as relações bilaterais entre Rússia e Brasil e a cooperação entre as autoridades russas e brasileiras na ONU, no G20 e nos BRICS, que reúne as potências emergentes Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. O presidente francês Emmanuel Macron também parabenizou Bolsonaro em um comunicado divulgado pelo Palácio do Eliseu e afirmou o desejo de prosseguir sua cooperação com o país em um marco de respeito aos princípios democráticos. A Comissão Europeia destacou que o Brasil é um país democrático com instituições sólidas e pediu ao presidente eleito que trabalhe para consolidar a democracia.